Como andam os negócios? Sério? Isso é o melhor que você tem? Isso é como perguntar ao pescador se os peixes estão pegando a isca ou uma velha sobre sua saúde. Os negócios estão um estouro. Há lucro a ser feito com a guerra desde que você tenha o conhecimento. Antes de Nilfgaard sequer ter cruzado o Pontar, eu já tinha contratado entregas com seguro de madeira e ferro de cover. Colhi 7 vezes meu investimento. Que bom. É o que você pensa. Mas aí temos o imposto comunitário dos não-humanos, o dízimo da igreja, impostos de guerra e minhas despesas. Subtraia tudo isso e o que sobra é uma ninharia. Mais ou menos uma dúzia de baús, não mais. Tenho algum dinheiro que gostaria de converter em coroas. Veio ao lugar certo. Não vai encontrar uma taxa melhor em lugar algum na cidade. Espadas de primeira. Armadura obra-prima. Acha que consegue me fazer uma? Opa, eu consegui meus documentos de trabalho, mas ainda preciso criar algo semelhante a uma obra-prima. Pode tentar em Velen. Tem um anão lá. Se chama Fergus. Ele pode ajudar. A guilda diz que não tem ninguém melhor ao sul do Pontar. Disposto a criar algo para mim? Até logo.